LG, falar pra ti, hein? Tô cansado de tanto quebrar montanha, mano. Eu sinto que eu tô quase careca de tanto trabalhar. Cara, de verdade, eu trabalhei até perder todo o cabelo que eu tinha no corpo. Mas fazer o quê, né, cara? Eu tô cansado, porém. Eu vou relaxar um pouco, eu vou ficar de boa, cara. Tchau. Valeu, valeu. Oh, peraí, peraí. O que você Oi, tá oi. fazendo? Ah, tô jogando um joguinho aqui pra passar o tempo. Por quê? Ai, que joguinho você tá jogando, mano? Faz bastante tempo que eu tô procurando alguma coisa pra mim jogar e eu não sei nada, velho. Ah, não, pode ficar tranquilo, meu amigo careca. Pega o celular aí e você vai fazer o seguinte: baixa o Standoff 2. Tá, mas peraí, que jogo é esse? Ah, que bom que você perguntou. Standoff 2 é um jogo pra celular no qual você pode competir com seus amigos para serem os melhores, tendo vários modos de jogo, como treinamento, competitivo, aliados, desarmar, ataque, mata-mata em equipe, corrida armamentista e arcade. Meu Deus, quanto modo de jogo da hora. E sem falar dessas skins, né? Ai, ai, quem é que não ama skin? O jogo é repleto de mapas legais e uma comunidade incrivelmente grande. Caraca, mano, que da hora, velho. Mas peraí, onde que eu consigo baixar ele? Ah, que bom que você perguntou, menina, pô. Se você quer baixar esse jogo, Standoff 2, muito da hora, desce aí no vídeo e baixa. Standoff 2, primeiro link na descrição. Fala, galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio de Topcraft, nossa linda amada série de Minecraft Survivor do Minecraft 1.17, com os amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. E no vídeo de hoje, minha gente linda, eu estou mais feliz do que nunca, porque hoje, nada mais, nada menos que Lajota Bigodon vai fazer a estreia do parque, finalmente. Porém, é óbvio que eu não posso fazer um evento tão importante, tão gratificante e feliz para nossa atual situação aqui no, na cidade, depois de tanto tempo trabalhando nisso, sem a pessoa que, pra ser sincero, trabalhou mais do que eu nisso. Tem grande parte desse projeto que o próprio Elquinho. Então, vamos falar com ele. Oi, LG! Hoje é o grande dia, hein, LG? Ah, olha só! Elquinho do céu, como você tá se sentindo? Cara, eu tô muito ansioso, tô bem nervoso também, porque é um parque muito grande pra gente coordenar. Elquinho, vou mandar o papo. Tô confiante. Acho que o que nós fez tá muito legal e todo mundo vai amar. Ainda mais nessa fase que tá todo mundo... Ah, quero ser rico, guerra, blá, blá, blá. Vai ser um bagulho da hora, vai ser de graça pra todo mundo, igual foi restaurante. Eu acho que a galera vai ficar tchuki-tchuki. Também tô confiante. Eu acho que vai dar bom. A gente trabalhou muito, LG. E hoje é só colher os frutos, né? Eu acho que é isso. É, realmente, também, tantas noites, né? Tanto tempo gasto, né? Mas vai ser bom. Aliás, Elquinho, comunicado importante, sem ser com você... Mais cinco povo. Comunicado, comunicado. Comunicado, importante. Comunicado. Galera, seguinte, mano. Tanto eu quanto o Elquinho tá muito empolgado com esse projeto. Trabalhou muitos dias e horas da nossa vida nisso. Então, quem quiser recompensar tanto eu quanto o Mano Elquinho, deixando o gostei, vai ser show de bola, né, Elquinho? Show de bola. Deixa um gostei, dois gosteis, três gosteis. Não dá, né, LG? Então, garante um pelo menos aí. E mostra o vídeo pra um amigo. LG, eu sempre falo isso. Se tem algum amigo seu que ainda não conhece o canal do Elcor ou do Lajotinha, vai lá, manda o vídeo pra pessoa e fala: vai lá conhecer o canal, que o conteúdo é muito top. Verdade. E Elquinho, curiosidade pra você. Sabia que, muito provavelmente, 50% da galera que te assiste não é inscrito? Então, ó, se seu vídeo pegar 10 views, 5 pessoas inscritas. Então, dá pra você, tipo, pegar um montão de inscritos. Então, vamos pedir pra todo mundo se inscrever. Galera, se inscreve. Pelo menos todo mundo... Ó, eu e Elquinho tenha pelo menos um inscrito e um gostei hoje. Essa é a meta, né, Elquinho? Isso mesmo, isso aí. E comenta bigode. Isso, bigode, hashtag bigode. É. Ah, Elquinho, verdade, tem que falar com você. Tá, já que o parque vai estrear hoje, seria uma boa se a gente fosse dar um check-upzinho lá, né? Afinal, eu fiquei trabalhando na montanha-russa e eu só mostrei pra galera do meu vídeo eu fazendo a montanha-russa. Eu não mostrei eu fazendo a decoração e... Quer ir lá ver? Quer lá ver? Quero, vamos lá ver, vamos lá ver. Você aproveita, eu sei que você também deu um toquezinho final em algumas partes, você pode me mostrar daí. Na real, a gente pode fazer um mini tour no parque, porque se você for pra pensar, cara, na hora que for a estreia, vai estar maior muvuca, vai estar todo mundo brincando, louco, gritando, vai estar maior muvuca. Tanto que, Elquinho, depois de dias, eu finalmente consegui arrumar minhas coisas, consegui parar hoje, arrumar minha elytra, minha armadura, os itens, minhas poções. Eu consegui arrumar meus itens, Elquinho, pela primeira vez. Finalmente. Porque, ó, na real, LG, foi confuso isso aqui, porque você tava preso, velho. Aí você saiu da cadeia, a gente gastou mó tempão pra te tirar da cadeia, consegui o poder legislativo aqui, a galerinha que não acompanhou vê os vídeos anteriores, e aí a gente tava mó atrasado com os projetos, né? Foi mó correria. É verdade, eu falei que na cadeia tava mó paz, mas tava mó atraso mesmo, na real, né? Oi, Elquinho, um bagulho que eu notei é que conforme você fez essa entrada, a gente, eu e o Elquinho conversou assim, vamos fazer o parque dividido em mobs, fazer vários temas, várias áreas do parque assim, e no final... Ganha só os axolotes, mano, eles dominaram o parque total, velho. Tem outros mobs, mas eles são presença em todos os espaços. É, o parque do Xoxolote, já começando com essa linda entrada que o Mano Elquinho fez. Obras, obras, né, Elquinho? Obras, muitas obras. E quantos Xoxolotes tem na entrada, você sabe? Bom, aqui na parte da frente tem 5,
mais dois atrás, então dá 7. Tem mais um, tem 8. Ó, aqui na outra vez que você perguntou, ela tinha 7. Ó, aqui. Você tá aumentando, foi errar a conta, né? Não, é sério, é porque eu sempre falo a conta errada. Eu sempre erro a conta. Ó, aqui, ó. Aí você me quebra. Ah, nossa, esse portãozão quando fica aberto vai ficar da hora, né? Tipo o Beto Carreiro, né? Aham, uhum. Ó, tem um ali, ó, o azulzinho. Um azulzinho. Esse azul é novo, né? Não tinha antes. Ó, oh, volte sempre. Tu é, o letreiro de volte sempre aí, ó. É aqui. Esse é novo também. Esse é novo, né? Eu percebi também que você fez a calçada ali da frente, né? Agora antes não tinha. Isso. Uhum. Pra organizar a galera que vai entrar, né? Senão ia ficar muito bagunçado. E Alquinho, você não tá ligado. Na real, você tá ligado porque você fez comigo, né? A gente ficou uns 20 minutos, eu e tu hoje, só quebrando os baús que tava espalhado por aqui, colocando assim na dispensa. Vamos mostrar pro pessoal o baú, Gazara? Vamos. A verdade tem que ser dita, não pode mentir, né, Alquinho? Não, tem que mostrar aí, nossa, ó. Vai tu que eu tenho medo. Olha isso. Não. E se olhar dentro dos baús, tá muito pior, gente. Porque tá tudo misturado. Dor. Tem até uma areia aqui voando, não sei porquê. Deixa eu tirar. Ô, LG, eu fiquei com vergonha, tá ligado? Porque o Rimaru veio aqui com dois moços pra falar sobre as lojas do Barrimaru. Eles entraram aqui, tava uma bagunça, velho. Aí o Mike falou que eu tinha que comprar um armário pra organizar, porque tava bagunçado o meu negócio aqui. Mano, você pode contratar eles e perguntar se o Mike faz instalação e organização pra tu já, uai. vai que funciona, né? Tá, isso aqui foi administração do parque, né? Que é onde tá a bagunça. É, agora vem as partes boas, né? Como essa parte não é tão boa, na real. O brinquedo da morte do Dan Henrique, que você pode ganhar tudo ou morrer. E o maior brinquedo que tu entra pra morrer também. Nossa, que essa entrada aqui tá meio lutadora, né? Você tem que já entrar forte, né? Que isso aqui? Então, eu não sei, cara. Apareceu aqui. Eu acho que deve ser algum sistema, sei lá, de esgoto. É. Aqui, ó. Mais bagunça. Alguém largou uma cama aqui, sei lá. Ninguém viu. Bom, e aqui, ó. Nossa, tu lembra disso aqui, ó, que quando o parque só tinha esse brinquedo? Eu lembro. Foi um dos primeiros brinquedos. Qual foi o primeiro brinquedo? Você lembra, Ligia? Esse brinquedo acho que foi o primeiro de todos. Esse aqui, né? Da pescaria do Delete. Pois é, né? O brinquedo sobrevive até hoje. Tem o brinquedo da Yu aqui também, né? Do salto com tridente, que também vai ser usado hoje pela primeira vez. Vai ser legal. Sim. Eu ajudei ela a construir. Ah, ela arrumou. Tava quebrado ela lá arrumou, em cima. Né? Aqui, ó. Eu já treinei, eu já sei fazer. Cara, faz tanto tempo que eu não brinco aqui que eu acho que eu não sei fazer mais. Olha, Alquinho, vamos aproveitar e vamos dormir aqui, porque tem que mostrar esse parque aqui de dia e também porque nasce monstro aqui, sei lá por quê, mesmo sendo Ilha Cogumelo, né? Uhum, é porque esse pedaço aqui é a Ilha Cogumelo Selvagem. Medo. E, bom, Alquinho, nós temos uma dívida agora que ficou de dia. Tem uma dívida? Que dívida? Um salve pra Sam e pro Jazz Ghost que dormiu pra nós aí pra perder dia. É verdade! Pô, mandando um salve deles, Alquinho, não é só eu que mando não. Salve para Sam, grande Sam aqui, para o Mano Jazz. Mano, Jazz, cara. Mano, esse bagulho das pessoas tem que mandar salve pra quem dorme é complicado, né, Alquinho? Complicado, cara. Ô, Alquinho, e qual é desses mini pets que você começou a fazer eles do nada nos últimos 3 dias aqui? Eu gostei, mas não sei de onde você tirou isso. De onde você tirou? Cara, foi meio que por acaso. O que aconteceu foi que, como o Pedrux fez o aquário gigante do axolote raro, eu comecei a fazer uns neném axolote ali. Falei, pô, vamos fazer neném de tudo, né? A galera curtiu, achou fofinho. E aí, ó, os outros mobs neném surgiram depois dos dois fofuchos aqui, ó. São os meus prediletos. O Canela e o Baunilha. Ah, o Canela e a Baunilha, né? Ah, é muito fofo. Eu gosto muito que, tipo, o Canela é esse daqui e o Baunilha é esse daqui. Sendo que esse daqui que tem a cor de canela. Eu gosto disso. Isso mesmo. Aí depois desses mobs fofos, aí foi surgindo outros mobs fofos. O Creeper, eu até tava pensando que ele poderia virar uma atração meio pra corajosos, que você entra dentro dele, cai uma TNT, tenta te explodir, mas medo. TNT quebra bloco, né? Aí tem que pensar melhor. E a da trabalho, mas que se fez bem não fazer, na real. Ó, mas Alquinho, pra cá também tem um local que eu acho que vai rolar muita piada hoje. Que é esse circo aqui da Sam. Eu acho que todo mundo vai vir fazer todas essas piadas. Acho que é tipo. Ó, você quer ouvir uma piada? Pode falar. Deixa eu pensar uma piada boa, Alquinho. Se for ruim, eu vou te derrubar do palanque, hein? Aqui, ó. Eu sempre tenho uma piada, né? Sempre entro nas calças contando piada, né? Mas agora que tem que. Eu tô sendo obrigado a contar piada, eu não sei. Então, só a vez. Boa sorte. Ah, eu não sou bom com piada. Azar. Piada do Alquinho. Alquinho. Não. Eu tô sob impressão, eu não sei. Não dá, né? Eu não consigo, tchau. Aqui, eu não quero, parque. Não, quebrei não. Arruma depois. Meu Quinho. Pera aí que eu vou te dar pezinho, ó. O pezinho do Builder, LG. Ó. Sobe aí. Alquinho, o que você achou da decoração da montanha-russa que eu fiz? Eu ainda não mostrei pro pessoal no meu vídeo. Vou mostrar pela primeira vez agora. Dê sua opinião. Eu achei extremamente fofo. Fofo. Ah tá, fofo, fiquei com medo de ser fofo. Muito fofo, e eu achei que combinou com você, porque assim, ó, é roxo e tem bichinhos de nuvens. É, eu amo bichinhos. Verdade, eu fiz os bichinhos da nuvem sem lembrar desse detalhe. Aham. Uhum.
cara, nem percebeu. Eu gosto tanto que eu vou naturalmente, né? Então, é. Maior, deixa eu mostrar aqui, pessoal. Vem cá, aqui. Eu coloquei uma entradinha simples também, um mini sistema de redstone que ele segura a carga um pouquinho pras pessoas poderem começar o brinquedo. É, alguns locais eu coloquei pilar de sustentação, mas não em todos, porque achei que ia ficar feio. E eu espalhei xoxolote por todo lugar, ó. Ah, e o chão tá de vidro. Daí, se você estiver aqui em cima, você consegue ver o pessoal andando. É muito legal. É muito legal, cara. E a parte embaixo d'água é muito louca. É muito grande essa montanha russa, viu? Sim, ó, é, tem um xoxolote aqui, o Clayton. É, aqui na frente tem o Jeremias. Jerê. E aí, Jerê? E ele tá num barde, se olhar aqui, ó, ele tá num barde. Tá num baldinho, olha só. E ali em cima tem o que é mago, sabe o nome dele? Não, como é o nome dele? O nome dele é Estupefato. Estupefato, é nome de mago, combinou com é ele. É o nome do feitiço do Harry Potter lá. E nossa, é muito legal. Gente, só pra deixar bem claro, esses chuchulotes aqui não é criação minha, não. É o Elquinho que fez, só que daí eu mudei alguns blocos, dei umas adaptadas pra encaixar aqui. Tipo, aquele ali é dois chuchulotes do Elquinho misturado num só. Só pra ninguém achar que eu tô tão bom assim, não. Eu tô melhorando, mas ainda não tô nesse nível, galera. Mas o LG tem potencial, gente. Ele manda muito bem nas builds, nas decorações. É muito bom trabalhar com ele. Você esqueceu de mostrar um, LG. Verdade, o Elquinho, ele fez um chuchulote debaixo da água. Cadê? Eu vou mostrar ele assim. Vai, me liga, Elquinho. Opa, prei. Vou ficar vendo o LG, que eu não vi ainda. Olha ali, ó, isso é fato. Lá. Qual que é o nome desse aqui, Elquinho? O nome desse é... Ariel. Ariel, gostei, Ariel. Okay. Tem que respirar nessa parte, gente. Complicado. É que fiz uma magia pra poder respirar, tá ligado? E bom, Elquinho, saindo aqui da parte da montanha-russa, que eu fiquei mó feliz com ela, o que rolou aqui com o labirinto? O que tu fez no final? Então, na verdade, ó, você quer mesmo ver como ficou o labirinto? Você tem tocha? Ó, pega essas tochas. Mas tem que ligar a iluminação dinâmica? Seria bom, mas enfim, fica junto comigo, a minha tá ligada. O Foca, ele mexeu aqui, porque essa parte aqui, ó, a gente vai inaugurar o parque, mas isso não quer dizer que o parque tá finalizado. A gente finalizou a primeira parte, certo? Sim. Mas a gente pode continuar expandindo ele se a galera estiver animada pra ver mais brinquedos e atrações. E essa área de cima, ela é muito promissora pra uma segunda fase do parque. E isso veio a calhar, porque o Foca não tava satisfeito com o labirinto com vidro em cima, porque o pessoal conseguia cheatar no F5 e não ficava o efeito que ele queria. Só que agora tá o efeito que ele queria. E LG, toma cuidado, porque dá pra se perder aqui dentro. Ah, mas peraí, é que eu tô com a textura da visão noturna, deixa eu tirar aqui pra ver como que fica. Tá. É o Kio, eu não consigo enxergar. Não dá pra ver nada, LG. Sim. E assim, ó, se você começar a andar um pouquinho, se você andar tipo uns 10 segundos, você já não vai conseguir sair mais, provavelmente. Eu já não tô achando a parede. Mas, Alquinho, eu sofro nessa aqui por causa que eu sou gamer, Alquinho. Ah, e aí você, qual é a sua não, tática? Eu sofro, eu só consigo ver o teto. Que é o seguinte, ó, eu vou falar de forma resumida porque nerd é chato, mas um monitor de computador normal, ele faz o seguinte, ele tenta misturar o máximo de cor possível ou ausentar o máximo possível misturando branco com cinza pra fazer o preto. E isso é assim que, então o preto não é totalmente preto no monitor. Já um monitor, ele é de PS, tem HDR, umas coisas gamer lá, então o preto é tão preto que ele é preto mesmo, igual preto de verdade, na vida real. Então, tipo, é um breu total. Sim, mesmo. Mas essa é a ideia, é um breu total. Eu entrei com a Sam, a gente se perdeu aí dentro, a gente não conseguia sair. Eu tenho medo aqui. Essa coisa não é pra mim, não. Então, eu tenho menos medo de altura, LG, do que de lugar completamente escuro. Uma vez eu fui num tobo água e ele ficava full preto. Nossa, eu achei que eu tinha morrido e ficado cego. É, o que? Medo não é fácil, não. Eu tenho medo de coisa... Eu não tenho medo, mas eu não gosto de coisa que tem água porque eu não sei nadar. E, ó, o que? Aqui, ó, tem o meu brinquedinho de tridente. Pô, cadê seu tridente? Não era pra estar aqui? Se não tá aqui, alguém pegou. Ih, foi de base. A gente tem que providenciar outro tridente. Eu tenho um. O problema é que aquele lá, ele tinha correnteza 1. É muito trabalhoso conseguir correnteza 1 aqui. Ah, é? A gente só consegue correnteza 3, né? Bom, deixa esse brinquedo desativado por enquanto, né? Fazer o quê? Já que sumiu o negócio? Tudo bem. A gente dá um jeito. Aqui tem o brinquedo do Apple também, né? Agiota, né? É possível ganhar esse brinquedo? Eu já acertei uma vez, depois de 49 mil tentativas. É difícil, cara. Eu joguei também com ele. Nossa senhora. Ó, o xoxolate ali que voa, a torre da Nogar. Mano, eu gostei muito que eles combinaram com a torre da Nogar. A mesma paleta. É verdade, você mandou muito, Alquinho. Ó, e além de tudo, eles ainda servem de cupido pro túnel do amor. Verdade, né? Nós vai aqui, Alquinho, depois? Aqui não tá pronto ainda, né? Né, não tá pronto, mas depois a gente vai. Eles me dão fora, gente. Eu falei que depois a gente vai. Tô zoando. Ó, Alquinho, aqui tem a balada da Cherry que vai abrir no outro dia, né? Tem que ver quando que ela vai querer inaugurar. Tem um pedaço aqui do brinquedo do Spock que ainda tá em obras também, que não tá muito finalizado. Pelo que eu entendi, sabe aquele brinquedo que você tem que pular e cair num quadradinho de água? Sei. É meio que isso. Medo. Ó, aqui tem uma raposa que você fez, uma raposa rara. Tem a raposa branquinha. Opa. Bebezinha. Aqui tem o sumô. O sumô eu acho que você vai gostar, viu? Ai, você acha que eu me sinto em casa aqui? Só tapa só na cara. Pei. Aqui é bom. Tem até um bagulho aqui pra não tirar, deixa eu tirar aqui.
ter o aquário, né? O grande aquário. O aquário virou a atração principal. Ele ficou no lugar do restaurante, né, LG? É, verdade. Agora ele, tipo, ele é o que... Aqui também tem axolote, igual o parque todo, né? Então é bem bom. Uhum. Aqui tem uma máquina de dança. Você já viu aqui? Okay. Ah, dancei. Errei tudo. Nem sei, ó. Ó, aqui nós é bom em fazer o parque, né? Bem melhor, né, do que jogar os brinquedos. É bem melhor do que brinquedos, com certeza. Tem o carrossel da Norgar. Bom, ela é legal, gosto muito dela. O carrossel da Norgar, eu também gosto muito da Norgar. É, só funciona com ticket, então a gente vai ter que providenciar alguns tickets pra deixar aqui pra galera poder brincar. Ah, nós dá ticket pro povo, então. Uhum. Acho que o Duda Henrique também só funciona com ticket, mas deve ter lá pra galera. Não, a gente separa uns 20 diamantinhos e paga pra todo mundo. Aham, pra ser gratuito, completamente gratuito. Tem comida, deixa eu ver. Aqui tem bolo, ó. Quem quiser pegar bolo também vai poder comer bolo. O carro do Orion tá abastecido. Deixa eu ver se o carro do Apu tá abastecido de carne, de dogão. Ih, não tem dogão aqui não, hein? Nós passamos o restaurante dele e transfere pra cá, então. Mas isso, nós acabou que deu uma volta toda no parque, né, Alquinho? Sim, passamos por tudo. Bom, eu acho que tá bom pra galera chegar, né? Já dá pra inaugurar, tá organizadinho. É, eu acredito que já dá pra começar a chamar o pessoal... Preparar o discurso, eu tava pensando em, tipo, na hora da entrada, ficar eu e você bem aí, tipo, né, agora tá trancado, mas na hora, tipo, a gente quebrar isso daqui, ficar eu e você aqui, a gente fazer um discurso super lindo, emocionante, pra galera ficar toda feliz, e daí, tipo, a gente falar, entra no parque, deixa de distribuir ticket e sai comemorar. O que tu acha dessa ideia? Gosto muito da ideia, vamos fazer assim. Tá, Elquinho, é o seguinte, tá ficando de noite, já vai ter que chamar o pessoal, e tu faz o seguinte, arruma os tickets, que eu vou transformar esses meus foguetes aqui em fogo de artifício pra usar na estreia, o que tu acha? Boa ideia, LG. Uhum, então, nos vemos já. Se acalma, se anima e... Eu tô feliz, Alquinho! Sim, felicidade! O parque vai inaugurar finalmente, velho! É o parque. Enfim, até depois. E pronto, craftamos nosso fogo de artifício, agora é só ir pra estreia do parque. LG, é importante. O Apu quer achar o parque e vem no banco ensinando o Elker. Taxar o quê? Depois. Elquinho, vamos, cadê o Elquinho? Ah, taxar, mano. Que taxar o quê? Tá lá de abrir o parque. Oi, fala. É só aguardar aqui, senhor LG, é só aguardar. Eu não posso entrar e falar com o Elquinho? Não, eles pediram pra aguardar aqui. Eles pediram pra aguardar. Você tá tacando em mim? Você quer? Não, eu quero falar com o Alquinho. Ô, Bestão, ataca ele, Bestão. Ajuda. Por que atacar? Sai. Bestão, ataca. Sai. O que você quer? Se quer guerra, tu vai ter. Isso não tava no plano. Segue o plano, agora você já tá envolvido. Isso tá errado, eu vou vazar daqui, isso sim. Não, foge não. Não, volta aqui, vocês não vai fugir não. Cadê minha letra? Volta aqui os dois. Cadê o Elquinho? Bestão, segue o plano, Bestão. Cadê o Elquinho? Que isso? Vai, bota a teia. Não. Prende ele na teia, bota. Sai. Isso não tava no plano. Por que vocês estão fazendo isso? Ah, sim. Quê? Foge, vamos, foge. Conseguimos. Que isso? Puta que... Por quê? Mano, quem são esses caras, esses idiota? Mano, eu vi alguma coisa estranha no restaurante, algum barulho de explosão. Eu não sei o que é isso. O que tá acontecendo? Não. Por quê? Por que ele fez isso? A sala de provas da bigode... Eu tenho certeza que foi ele. Mas por quê? Isso não vai ficar assim. Sua corrupção não vai acabar aqui. Esse seu ato não vai ser o suficiente pra acabar. O parque, o Alquinho. Bom, pelo menos pelo que dá pra ver, o parque tá tudo normal aqui. A porta dele tá aberta. Eu acho que a abertura foi um sucesso. É, pelo menos isso, ó. Olha o Alquinho ali, ó. Oi, Alquinho. LG. Aqui, tudo bem? Como você tá? LG, o que você tá fazendo aqui agora? Eu fui atrás de você, você entrou no bueiro. Por que que você... Que é bueiro? Tudo. Hã? Bateu nas pessoas, fez a... Não! Não era eu! Eu não tava aqui, Alquinho! Como assim você não tava aqui? Você tava com a roupinha de nuvem aqui, fazendo um monte de zoeira com a galera. Tipo, deu tudo errado ali, LG. O Apu ficou, sei lá... Ah. Não, Alquinho. A base da bigode, isso aqui. Cadê o restaurante, LG? O que aconteceu? Não fui LG. Eu! Só simplesmente não fui eu. Como assim? Mas você tava aqui, você passou pelo parque junto comigo e com o Apu. E todo o nosso trabalho jogado fora, as pessoas reclamando que os brinquedos não funcionavam. Eu não sei o que aconteceu, LG. Os brinquedos não funcionaram? A abertura do parque não foi um sucesso? Não! E o que aconteceu com o restaurante da Bigodes? Cadê ele, LG? Não fui eu, não tenho o que falar. Não fui eu, simplesmente não fui eu. Eu fui fazer o fogo de artifício pra gente e pararam e foi isso. Vocês pararam? Você não tava aqui o tempo... Não, nenhum momento você veio pro parque? Não, eu vim agora. Eu não tô entendendo mais nada, LG. Eu não sei o que eu vou fazer a partir de agora. Ah, quer saber? LG, é tudo culpa sua, cara. Você não quer me contar não. As coisas na real, é sério. Não. Eu confiei em você e deu tudo errado porque você sabotou tudo isso. Por quê? Eu não entendo. Depois a gente conversa, Alquinho. Só pensa bem, depois a gente conversa. Eu... Tá, quer saber? Eu vou embora. Meu
Deus do céu, olha isso. Eu só não entendo o porquê disso. Não faz sentido. Tá, quer saber? Eu não tô mais ligando pra isso. Deixa eu tirar todas essas porcaria aqui. Não quero batalhar com ninguém. Guardar um pouco de comida aqui só pra caso aconteça mais alguma coisa. E, sei lá, eu quero ficar em paz só. O que tá acontecendo? Isso não vai ficar assim. Tá, o Jess me mandou uma mensagem. Pode encontrar comigo na praça rapidinho. Tem algo pra conversar com você. Tá, eu tô aqui já. Eu vou esperar ele, mas, sei lá. Não tem muita coisa que eu queira nesse momento, mas... E aí, Ligia, como é que você tá, cara? Ah, desolado, né, mano? Não sei nem o que pensar sobre, mas... E você, como você tá? Oh, eu tô bem, velho. Eu passei lá no seu restaurante e vi o que fizeram, mano. Quem fez isso, velho? Então, sei lá, eu acho que tem alguma coisa a ver com o governo, mas eu não tenho nenhuma pista. Você tem alguma coisa pra falar, alguma dica? Eu quero vingança. Não, calma. Não, vingança não, LG. Calma. Eu vim pra conversar com você sobre isso. Tá. Não é uma parada muito grande, mas eu espero que tenha um simbolismo da hora, saca? Você sabe que eu gosto de você, velho. Eu sou da Bigodes também. A gente teve as nossas hits, as nossas confianças, mas eu sempre quis deixar claro que você podia contar comigo. É justamente sobre isso que eu vim falar agora, porque quando eu vi o restaurante, imaginei como você devia estar triste, porque você botou muito empenho naquele restaurante, não é verdade? É, cara, então, eu gastei muito tempo pra fazer todo o parque, o de restaurante, ver tudo indo por água abaixo, sabe? Me desolou, sabe? Então, cara, como eu disse pra você, é uma parada mais sobre simbologia, mas eu queria te dar um presente. É isso aqui. O que é isso? Uma poção de Night Vision. Tá. Você sabe o que é o efeito de uma poção de Night Vision, LG? A gente pode ver no escuro? Cara, olha pra essa noite. É uma noite escura, certo? Sim, certo. Quando você bebe uma poção de Night Vision, o que acontece? Tudo se clareia, certo? Correto, sim. É isso que eu quero te dizer, cara. Até mesmo na noite mais escura, você ainda consegue dar um jeito de clarear ela. Até mesmo nos momentos mais obscuros, LG. Quando você pensa que nada mais vai dar certo, ainda assim existe uma esperança. Existe uma chance de um futuro melhor. E é isso que eu quis trazer hoje pra você. Se não desistir, acreditar que mesmo na noite escura, você vai conseguir clarear ela. Acredita no futuro, cara. Cara, obrigado. Eu precisava de alguém assim comigo pra me apoiar e me ajudar nesse momento. Não sabia nem o que pensar e realmente, tem uma luz no fim do túnel. Não dá pra desistir. Obrigado por estar comigo. Vamos fazer dar certo. Vamos tomar essa poção e um brinde ao futuro, beleza? Vai, vamos. Vamos lá, bebe aí. Brinde ao futuro. Brinde clareia a noite. É isso aí, mano. Caraca. Tudo clareado. É tudo tão diferente, né? Dá pra ver bem mais. É isso aí, meu amigo. Espero que você tenha um futuro melhor. Acredito que vai dar tudo certo. Eu já sinto que a minha vida tá diferente a partir de agora. É isso aí, LG. Cara, de verdade mesmo. Obrigado do fundo do coração. Eu não esperava isso de você. Eu sabia que a gente já teve nossas brigas no passado e tudo mais. Porém, eu sempre, sabe, sempre senti no fundo que a gente era grandes amigos, tinha muita coisa pra fazer junto. E nesse momento, você foi a única pessoa que me apareceu, a única pessoa que estendeu a mão pra mim. Eu nunca vou esquecer isso e eu vou ser grato pra sempre. Muito obrigado por ser meu amigo e estar do meu lado. Significa demais mesmo. Obrigado por abrir meus olhos. Tamo junto sempre, LG. Tamo junto sempre. E, novamente, olha pro céu, tá tudo mais claro, pensa no seu futuro, beleza? Tá bom, muito obrigado, Jess. Tchau. Tchau. Ah, Jess. Oi. Não é hoje, provavelmente seja amanhã ou depois de amanhã, mas fica presente, eu vou precisar falar com você uma coisa importante. Mas okay, agora não, outra hora. Não, tranquilo, você sabe que você pode contar comigo, é só me chamar, beleza? Igualmente, tchau. Valeu, cara, tamo junto. Tá, eu tô me sentindo estranho, eu falei com o Jess, depois eu tenho que contar pra ele o que é. Ah, tá tudo estranho. Bom, de qualquer forma, amanhã eu vou fazer reunião pra acabar com a Bigodes. Já chega disso, não dá mais. Vocês podem perceber que eu até deixei de falar algumas coisas pra o Kiko na hora, porque não vai resultar em nada. No fundo, as pessoas são más, só querem pior uma das outras e ninguém respeita ninguém. O Alquinho já correu perigo hoje. Imagina se ele tivesse sido sequestrado de verdade. Então, já chega disso. Eu vou agir por conta própria. Vocês queriam me irritar? Agora vocês vão ver quem eu sou de verdade.